Salve, salve, concurseiro e concurseira. Você que almeja ser guarda municipal, vem comigo, professor Antônio Pequeno. Então, pessoal, vou pegar aqui questões só envolvendo a Lei Maria da Penha. Peguei por questões cronológicas, principais aí em 2023, 2022, 2021. Ou seja, questões mais recentes envolvendo a Lei Maria da Penha. Uma lei muito recorrente em concurso para guarda municipal. Então, não se esqueça, vem com a gente. E quer se tornar um guarda municipal? Ó, é estudar aqui com a Implacável Concursos. Tudo bem, pessoal? Então, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vem comigo aqui, ó. Vamos lá. Vamos nessa questãozinha aqui, ó, envolvendo a Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha, a Lei 11.340 2006, criou mecanismos para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher, em obediência ao comando previsto. No parágrafo 8 do artigo 226 da Constituição da República. Sobre o assunto, assinale ó, a alternativa correta. Letra A. Não se configura violência doméstica apta a invocar a proteção da Lei Maria da Penha, aquela sofrida no âmbito da unidade doméstica e praticada por pessoas sem nenhum tipo de vínculo familiar com a agredida. Pessoal, tá errado. Tá? Porque assim, ó. Você vai pegar como referência o artigo 5 da Lei Maria da Penha. Então, a violência doméstica contra a mulher ela pode ocorrer no âmbito doméstico. O âmbito doméstico significa o quê? O convívio permanente de pessoas com ou sem vínculo familiar, com ou sem vínculo familiar, inclusive vai abarcar os praticamente agregados. Aí depois no âmbito da família, tendo visto que uma relação de parentesco, vinculado ali pelos laços naturais ou então por afinidade, afetividade, ou por vontade expressa, e na relação íntima de afeto. Tudo isso independe de coabitação. Onde que está o erro aqui na letra A? O erro na letra A é falar que não vai ser aplicado, no caso, a Lei Maria da Penha, não vai ser invocada, se é a violência doméstica familiar for praticada no âmbito da unidade doméstica ó, e praticada por pessoas sem nenhum tipo de vínculo familiar. Mas não é isso que fala o artigo 5º, inciso 1, que no âmbito da unidade doméstica pode vir a ser praticada a violência doméstica, convívio permanente de pessoas com ou sem vínculo familiar. Então está errado nessa parte aí falando que, em tese, só poderia ter a incidência da Lei Maria da Penha se tivesse o um vínculo familiar, e não é isso que dispõe o artigo 5 o inciso 1, da Lei Maria da Penha. B. A ridicularização e a violação à intimidade da mulher constitui forma de violência moral contra a mulher... Pessoal, tá errado, tá? Olha só, as formas de violência contra a mulher vocês vão se deparar lá no artigo 7 da Lei Maria da Penha. É um dos artigos mais cobrados envolvendo a Lei Maria da Penha. Então é um artigo que você tem que ter em mente. Tem que decorar. Ah, tem que decorar para o Tem. Claro que é importante que você entenda a Lei Maria da Penha. Mas tratando isso aqui do artigo 7, é importante você decorar. E o que vai consistir em violência moral? A violência moral consiste na calúnia, difamação e injúria. Calúnia, difamação e injúria são crimes contra a honra. Calúnia está previsto no artigo 138 do Código Penal, difamação no 139 e na injúria 140. Então, o um indivíduo que vem a ridicularizar a mulher, violar sua intimidade, ele pode ver ser responsabilizado tendo visto o quê? Uma violência psicológica, mas não uma violência moral. Perfeito? Então, está errada aí a letra B de bola. Próxima, letra C aos crimes praticados com violência doméstica familiar contra a mulher, independentemente, ó, independentemente da pena prevista, não se aplica a Lei 9.099, que é a Lei dos Juizados Especiais. E pessoal, gabarito aqui, ó, letra C de casa. Você vai pegar a fundamentação em cima do artigo ó, 41 da Lei 9.099 de 1995, tá vendo? O que, que traz lá o artigo, ou melhor, desculpa, gente, você vai pegar, é com base na Lei Maria da Penha, tá? Que é a Lei 11.340 de 2006. Na verdade, a Lei Maria da Penha proíbe a aplicação da Lei 9.099. Então, os institutos despenalizadores da Lei 9.099, por exemplo, transação penal, suspensão condicional do processo, composição civil dos danos, tipo de ação penal, no caso de lesão corporal leve e lesão corporal ocuposa, não serão aplicados quando envolver violência doméstica familiar contra a mulher. Por quê? A própria Lei Maria da PEN, no seu artigo 41, proíbe expressamente a aplicação da Lei 9099. Então, os institutos que estão previstos lá, competência de juizado especial criminal, conceito de infração de menor potencial ofensivo, lavratura de termos sustanciados de ocorrência, nada disso vai ser aplicado quando envolver violência doméstica familiar contra a mulher. Por quê? Por expressa vedação legal da própria Lei Maria da PEN. Então, gabarito aqui, letra C. Vem comigo, letra D. Ó. O juiz trabalhista assegurará a mulher em situação de violência doméstica e familiar para preservar sua integridade física e psicológica, manutenção do vínculo trabalhista quando necessário o afastamento do local de trabalho por até seis meses. Errado. A lei não fala que tem que ser juiz trabalhista, ou seja, pode ser um juízo civil ou um juízo criminal, Tá. Aquele ali que está com a competência para analisar a medida protetiva de urgência, conforme foi distribuída. Letra E. Somente os estados, municípios e distrito federal poderão criar casas-abrigos. União também, tá? Então, gabarito, pessoal, letra C de casa. Próxima. Constatada a prática de violência doméstica e familiar contra a mulher, nos termos da Lei Maria da Penha, o juiz poderá aplicar de imediato ao agressor em conjunto ou separadamente, medidas protetivas de urgência. Sobre a aplicação dessas medidas protetivas de urgência, assinale a alternativa ó, incorreta. Então vamos lá, vamos com calma. Primeiro, isso está envolvendo a prática de violência doméstica familiar contra a mulher, falando que o juiz poderá aplicar de imediato ao agressor, em conjunto ou separadamente, medidas protetivas de urgência. Então, para analisar aquela que está errada. Letra A. Pode o juiz determinar o afastamento do agressor do lar, domicílio, local de convivência com a ofendida? Certinho. E regra geral, pessoal, quem vai determinar o afastamento ali do agressor do lar, tanto o agressor ou a agressora, vai ser o juiz. Porque, regra geral, quem determina a medida protetiva de urgência é o magistrado. Mas você não pode esquecer do artigo 12C da Lei Maria da Penha, que o artigo 12C, quando envolver ali risco da integridade física da mulher. Da vida e também da envolver a parte psicológica, ela estiver ameaçada em sua integridade física, sua integridade psicológica ou em sua própria vida, o que, que pode ser feito? Ser aplicada uma medida protetiva de urgência, o afastamento do agressor da agressora imediatamente do lar e essa medida pode ser determinada pelo juiz ou então, na forma do artigo 12c, pelo delegado de, munic... de polícia que não atua em município olha só, pelo delegado de polícia que não atua em município que seja sede de comarca. Então, a contrário do senso, delegado de polícia que atua em município que não seja sede de comarca, ele pode determinar a medida protetiva de urgência de afastamento. Aí, quando envolver risco à integridade física, à vida ou à parte psicológica da mulher. E também pode ser determinado pelo policial. Em município que não seja sede de comarca, que não tenha delegado disponível ali para aplicar essa medida. Perfeito? Nessas situações, quando foi determinado pelo delegado que é atuante, em município que não seja sede de comarca, ou então pelo policial que é atuante, em município que não seja sede de comarca e não tenha delegado disponível, tem que ser comunicado o juiz dentro do prazo de 24 horas. E o juiz, dentro do prazo de 24 horas, vai decidir pela manutenção ou se vai revogar a medida. Então, é para marcar incorreto, a primeira letra está certa. Vamos comigo? Vamos comigo na letra B agora. Pode o determinar a suspensão da posse ou restrição do porte de armas do agressor com a devida comunicação ao competente nos termos da lei. Perfeito. Pessoal, preste atenção aqui. Ó. O juiz ele pode determinar a suspensão da posse ou a restrição do porte. Tá vendo? Peço desculpa, pessoal. Desculpa, tá. Então ele pode determinar a suspensão da posse ou restrição do porte. Ele não vai caçar o porte, ele não vai revogar a porte. Não suspende a posse e restringe o porte e comunica o órgão competente de acordo com o que o estado do amamentos tá certinho. Aqui a letra B, letra C: não pode o juiz restringir ou suspender as visitas ou agressor dependentes menores. Tá errado, porque pode sim. então para marcar a incorreta, a gabarito letra C, mas vamos analisar as outras. D. Pode o juiz determinar que o agressor se abstenha de realizar contato com a ofendida, seus familiares e testemunhas, por qualquer meio de comunicação. Perfeito. E, na maioria dos casos o juiz vai fazer isso, né? Vai determinar que o agressor ou a agressora não venha realizar contato com a ofendida nem com seus familiares ou testemunhas. Letra E. Pode o juiz determinar a realização de acompanhamento psicossocial obrigatório por meio de atendimento individual ou em grupo de apoio, podendo descumprimento implicar na prática de crime. Porque se ele determinar essa medida protetiva de urgência, se o indivíduo descumprir, pode vir a ser responsabilizado pelo artigo 24A, que traz o crime de cumprimento de medida protetiva de urgência. Então, como é para marcar incorreta, a única que está incorreta é a letra C. E o erro é trazer uma restrição. Determinando ali que o juiz não poderia restringir ou suspender de visita do agressor dependente de menor. E pode, perfeitamente. Tá bom? Agora, vamos lá, vamos avançar. Próxima questão. Nos termos da Lei 11.340 de 2006, Lei Maria da Penha, a conduta de impedir a mulher de usar qualquer método contraceptivo é considerada uma forma de violência? Será que é a violência física? Está errado, pessoal. A violência física consiste o quê? em uma ofensa à integridade física, ou corporal ou à saúde da mulher, entendeu? Nesse caso aí de impedi-la de usar qualquer método contraceptivo não entra como uma forma de violência física. Vai entrar, pessoa, como uma forma de violência sexual. Então o gabarito aqui a letra B, de bola. A violência patrimonial consiste o que numa subtração, numa retenção. Num dano contra a mulher, desenvolvendo os bens dela, os bens móveis, bens imóveis, os objetos, tá? bens de trabalho, enfim. Isso conforme o próprio artigo 7 A violência moral, isso aqui é muito cobrado, você sempre vai lembrar, a violência moral consiste na calúnia ou então na difamação. Então, calúnia, difamação. E mais o que, professor? Então, é calúnia, difamação e injúria. É isso que consiste, pessoal. A violência moral. Perfeito? E a violência psicológica? O conceito, a forma de violência psicológica, pessoal, está também tá no artigo 7. E o crime, hoje, nós temos tipificação lá no artigo 147b do Código Penal. Só para a gente finalizar aqui uma outra observação. O artigo 7 da Lei Maria da Penha, ele vai trazer aqui ó, as formas de violência. Então coloca aí, ó, as formas de violência praticadas contra a mulher. E você vai colocar a observação que ele vai trazer o quê? Um rol meramente exemplificativo. Então, um rol exemplificativo de formas de violência doméstica e familiar contra a mulher. É então, um gabarito aí, letra P, de bola. Avançando, vamos lá, próxima questão. Segundo as disposições da Lei Maria da Penha, a Lei 2006, caracterizada a situação de violência física, então envolve aqui, ó, determinou que violência física contra a mulher e comprovado grave risco à sua vida, ou até mesmo envolvendo ali a parte psicológica, o agressor será afastado do ar. Domicílio ou local de convivência por determinação da autoridade judicial com exclusividade? Está errado, pessoal. Aqui, o que está que sendo cobrado o candidato? Na verdade, está cobrando o candidato aqui a leitura do artigo 12c. Hoje, o artigo 12c ele fala que, no caso, caracterizado uma situação de violência física, ali, risco à vida da mulher ou violência psicológica. Pode ser determinado que o afastamento do agressor ali, isso imediatamente do lado do domicílio local de convivência com a ofendida. Aí primeiro, pode ser determinado por autoridade judicial? Sim. Então a primeira aqui, ó, autoridade judicial pode ser determinado. O erro está aqui, ó, falar com exclusividade. Porque além da autoridade judicial, que se você vai se deparar com o artigo 2 inciso 1, vai ter o inciso 2 e o inciso 3. Lá no inciso 2, pode ser determinada essa medida protetiva de urgência pelo delegado de polícia que atua em município que não seja sede de comarca. E pelo inciso 3 do artigo 12c, pode ser determinado por quê? Pelo policial que atua em município que não seja sede de comarca e não tem delegado disponível. Então o erro da letra A é trazer aqui com exclusividade que essa medida protetiva de urgência poderia ser determinada pela autoridade judicial. Então aí está o erro. Agora, vamos avançar. Vem comigo. Vamos para a próxima alternativa. Da autoridade social do promotor de justiça com exclusividade. Errado. Promotor de justiça não pode determinar essa medida. porque Pelo texto legal não traz ali né, essa autoridade como determinante dessa medida protetiva de urgência. Agora, e pelo juiz com exclusividade? Também não. Pode ser determinado pelo juiz, mas não com exclusividade. Letra C, do policial quando o município não for sede de comarca e não houver delegado disponível no momento da denúncia. Perfeito. Gabarito aqui, ó, letra C de casa. Aí vem a letra D, do delegado de polícia quando o município for sede de comarca. Aí está errado. Tá? Ele pode determinar o delegado de polícia quando o município ó, não for sede de comarca. Aí pode ser determinado pela autoridade policial. Agora, se o município é sede comarca, quem vai determinar vai ser o juiz. Então a responsabilidade, a competência, ele vai ficar com o magistrado e não com a autoridade policial. Portanto, a única correta, e se você pega a fundamentação ó, com o esteio, lá no artigo 12C, inciso 3 da Lei Maria da Penha. Então, gabarito letra C de casa. Próxima questão. No atendimento, a mulher vítima. De violência doméstica existem algumas providências legais a serem observadas. É previsto que no acolhimento à vítima, a autoridade policial deverá, ó, então no acolhimento, a autoridade policial deverá ser do sexo feminino. Não. O atendimento, na verdade, dessa vítima de violência doméstica familiar, pelo próprio texto legal da lei Maria da Penha, é preferencialmente por pessoas do sexo Feminino, previamente capacitados. Mas a gente sabe muito bem que efetivo policial, tanto da Polícia Militar como também da Polícia Civil, o efetivo maior é na parte de pessoas do sexo masculino. Mas se chega numa delegacia especializada, tem mulher fazendo atendimento, preferência que esse atendimento seja feito pela policial, e não pelo um policial. Perfeito está na lei, Maria da Penha. Ah, tem um delegado e tem uma delegada, preferência que seja feita por quem? Pela delegada. Show de bola? Mas, obrigatoriamente, tem que ser do sexo feminino? Não. Então, o erro é falar que deverá ser do sexo feminino. E poderá. Vai ter a preferência. B. Realizar sucessivas inquirições a respeito da situação de violência. Negativo. A letra B está errada. Não pode ser feita sucessivas inquirições a respeito da situação de violência. Porque isso vai fazer a mulher, que foi vítima de violência doméstica familiar, vai fazer a mulher relembrar. Então, para evitar essa revitimização, o que, que é feito? É registrar preferencialmente ali o depoimento da ofendida em meio eletrônico ali, devendo a degravação e a mídia integral inquérito. Para se evitar o quê? que ela toda vez seja chamada, em várias instâncias, em vários momentos, ela venha a ser chamada para falar aquilo que aconteceu com ela, porque isso aí ela está revivendo. Então, ela vai se revitimizar. Para evitar isso, não pode. Então, o erro é falar que poderá ocorrer, deverá a autoridade policial realizar sucessivas inquisições a respeito da situação de violência? Errado. Se ele fizer isso, ele não pode ser responsabilizado com base no crime previsto lá no artigo 15A da Lei 13.869, 2019, que ele é essa a lei de abuso de autoridade. Então, ele pode ser responsabilizado pelo crime de violência institucional, que é um abuso de autoridade. Letra C está presente no contato direto entre a mulher em situação de violência doméstica e o investigado. Ó, estar presente no contato direto entre a mulher em situação de violência doméstica e o investigado. Na, na verdade, o que tem que ser evitado isso nesse né? contato da mulher que foi vítima com o investigado ou a investigada. E por fim, a letra D registrar preferencialmente o depoimento e-mail eletrônico devendo a gravação e a mídia integrar o um inquérito policial. Então, gabarito aqui, ó. Letra D de dado. Tá bom? Próxima questão: Olha só, a Carla é casada com Antônio e o relacionamento deles é caracterizado por condutas abusivas da parte de Antônio, que causam a Carla danos emocionais e a diminuição de sua autoestima. Nessa situação hipotética, conforme a disposição da Lei Maria da penha, está caracterizada a violência psicológica. Gabarito aqui, ó, letra A. Então, eu falo assim para vocês: a forma de violência que ele praticou contra a mulher é a forma de violência psicológica. Mas será que o crime pode ser de violência psicológica? Ou seja, para ocorrer o um crime de violência psicológica é necessário que seja preenchido os elementos do artigo 147B do Código Penal. Ah, é, professor? Sim. Tá, se não preencher todos os requisitos que estão lá, não vai configurar a violência psicológica. Mas, por exemplo, na própria Lei Maria da Penha, traz como um exemplo de forma de violência psicológica a ameaça, o constrangimento. Então o marido foi lá e ameaçou a mulher, falou que vou te matar. Se eu ver você conversando com alguém. Ou seja, ele praticou ameaça, artigo 147 do Código Penal. O crime que ele praticou é ameaça, mas a forma de violência que foi praticada contra a mulher é uma violência psicológica, entenderam? O marido foi e colocou a mulher em cárcere privado, privou a mulher de liberdade de locomoção. Então, o crime é de cárcere privado, sequestro ou cárcere privado, artigo 148 do Código Penal. Mas qual foi a forma de violência? Violência psicológica. Então, o conceito de violência psicológica, como forma de violência lá na lei Maria da Penha, é muito amplo. E não quer dizer que teve uma forma de violência psicológica que vai ter necessariamente o crime de violência psicológica. O crime de violência psicológica requer o que é preenchimento de mais elementos. Então, eu posso ter um crime que é diferente da violência psicológica, do crime de violência psicológica, mas eu falar que, como forma de violência, é uma violência psicológica. Tá bom? Aí depois fala aqui, ó, violência patrimonial, violência física, violência moral. Um outro detalhe muito importante, isso você não pode deixar passar. A Lei Maria da Penha, ela só traz um crime, gente. Quer ver ó? O crime que está previsto dentro da Lei Maria da Penha é o crime denominado ó, de, de descumprimento. Então pode colocar ó, descumprimento de medida protetiva. Então descumprimento de medida Protetiva. Obviamente, medida protetiva de quê? De urgência. Esse crime, ele é previsto lá no artigo ó, 24A da Lei Maria da Penha. Então, artigo 24A da Lei 11.340 de 2006. Perfeito? Então, é o único crime que está dentro da Lei Maria da Penha. Agora. A Lei Maria da Penha, quando surgiu em 2006, ela não trouxe nenhum crime. Por quê? A tipificação da conduta do agente, você enquadra no Código Penal ou legislação penal especial e pode combinar com a Lei Maria da Penha para falar que teve violência doméstica familiar contra a mulher. Então, quando surgiu a Lei Maria da Penha, o que, que ela fez? Ela só acrescentou o parágrafo 9 lá no artigo 129 do Código Penal, trazendo uma modalidade qualificada da lesão corporal leve, mas no seu bojo mesmo ela não trouxe nenhum crime. Só em 2018... Que passou a vigorar aqui, ó, dentro do bojo da Lei Maria da Penha, o crime de cumprimento de medida protetiva de urgência. Porque antes de 2018 não tinha nenhum crime em seu bojo. Então o marido foi lá e torturou a mulher. Eu tipifico a conduta dele aonde? Lá na Lei de Tortura. Combinam com a Lei Maria da Penha para falar que teve violência doméstica familiar contra a mulher. O marido praticou um feminicídio. Feminicídio, gente, é um homicídio qualificado. Isso na forma do artigo 121, parágrafo 2, inciso 6 do Código Penal, combinado com o artigo 121, parágrafo 2a, inciso 1. Então, é uma modalidade de homicídio qualificado. Entenderam? E eu vou tipificar onde? Lá no Código Penal. Mas o feminicídio sob violência doméstica familiar é o quê? Uma violência doméstica contra a mulher e incide a Lei Maria da Penha. Então, você verifica comigo que os crimes você tipifica a conduta da gente lá no Código Penal, na legislação penal especial. A Lei Maria da Penha, em si, em seu boi, só tem um crime hoje e desde 2018, né? Não foi desde a criação da lei, que é de 2006. Só a partir de 2018 que teve um crime, e o crime é específico. Ou seja, para ter a prática do crime, necessariamente tem que ser um indivíduo que está submetido a uma medida protetiva de urgência. Então, um crime próprio que exige uma condição ou qualidade especial do sujeito ativo tem que ser o quê? Uma pessoa que está na condição de agressor ou agressora. A pessoa que está na condição, aliás, de agressora contra a mulher. Tá bom? um outro ponto que eu quero falar aqui com vocês rapidamente antes de avançar é quanto o sujeito ativo para incidir a lei Maria da Penha falando em sujeito ativo você vai lembrar que pode ser ó agressor então posso ter um homem mas eu posso também ter o que uma mulher então posso ter agressor ou agressora desde que o sujeito passivo aí agora você vai lembrar quem é o sujeito passivo Envolvendo aqui para ser aplicada a Lei Maria da Penha. Aí o sujeito passivo, nesse caso, pessoal, vai ser mulher. Ah, é mulher? Mulher em sentido, que eu vou interpretar biologicamente falando, ou seja, do sexo feminino ou do gênero feminino. Entendo o seguinte: pegando como referência o julgado mais recente aí do Superior Tribunal de Justiça, é melhor você levar para a prova o quê? Gênero feminino. Então, se eu pergunto para vocês, de acordo com o STJ, pode ser aplicada a lei Maria da Penha para uma transexual feminina? Sim. Já foi decidido por STJ. Isso aí. Beleza? Então, hoje é para você fazer uma interpretação, não no sentido biológico. Porque, biologicamente falando, uma pessoa que nasceu homem e, e ali entende que está no corpo errado, que quer se tornar mulher. Vai ser um transexual feminino, mas tem ali, né, com o seu nascimento, que nasceu com hormônios masculinos. A parte biológica masculina. Entendeu? Então, se você seguir o critério biológico, sentido biológico ali, o que, que acontece? Quem se intitula como mulher, sem ter ali a parte biológica como mulher, não poderia ser. Aí, vítima para incidir a lei Maria da Penha. Só que hoje você vai seguir a interpretação do Superior Tribunal de Justiça, independentemente da sua opinião. Se você vai fazer o concurso do gênero feminino. Então a Lei Maria da Penha pode ser aplicada para transexual feminino? Perfeitamente. É isso que você vai lembrar na hora da prova. Tá bom? Então esse ponto aqui eu tinha que necessariamente abordar com vocês. Vamos avançar. Vamos para a próxima questão. Ó. De acordo com a Lei Maria da Penha, configura violência doméstica e familiar contra a mulher qualquer ação ou omissão, ó, Baseada no gênero que lhe cause morte, lesão, sofrimento físico, sexual, psicológico e dano moral ou patrimonial. Vamos lá, agora a letra A. Em qualquer relação íntima de afeto na qual o agressor conviva ou tenha convivido com a ofendida. Desde que. Quando fala desde que, está trazendo o quê? Uma condição. Então, desde que. Praticada em relação exclusivamente heterossexual. Negativo, está errado. Na relação íntima de afeto, para decidir a lei Maria da Penha, independe de orientação sexual da pessoa. O que você vai observar é o que? A violência foi praticada no âmbito da unidade doméstica ou foi praticada no âmbito familiar. E nesse caso aqui, na relação íntima de afeto, independe de coabitação. Então você tem que verificar se o agressor ou a agressora Está numa condição de superioridade, ou seja, de vantagem, para com a vítima, que tem que ser mulher. E a vítima estaria o quê? Numa condição de vulnerabilidade e hipossuficiência. Resumindo, uma situação de desvantagem para com o agressor ou agressora. O STJ tem um entendimento que pode ser aplicado a lei Maria da Penha, no caso, a aplicação da lei Maria da Penha, quando tem um homem com a mulher, há uma presunção que o homem ele é a parte mais forte ali, em termos de agressão, né? Então há uma presunção que a mulher está numa situação de vulnerabilidade para com o homem. Isso porque biologicamente falando, o homem tem muito mais força física do que a mulher. Então a mulher seria ali vulnerável perante um homem. Mas a lei Maria da Penha pode ser aplicada também envolvendo, por exemplo, mulher com mulher. Pode. Pode ser uma relação homossexual. Pode ser uma relação familiar, por exemplo, uma mãe foi lá pegou uma filha, a filha está sob. O poder dela está na condição de vulnerabilidade e a mãe foi lá e arrebentou a filha. Humilhou a filha. Nesse caso, vai incidir a Lei Maria da Penha? Incide, gente. Tá bom? Incide. Volta aqui comigo. Então, a letra tá A está errada. Letra B. No nome da unidade doméstica, compreendida como espaço de convívio permanente de pessoas, até aí tudo bem, com ou sem vínculo familiar, também está certo, excluindo-se Asporadicamente. Agregados. Está errado aqui. Porque traz o que? A exclusão das esporadicamente agregadas. Na verdade, a redação é aqui, ó. Incluindo-se. Incluindo-se o quê? As esporadicamente agregadas. Perfeito? Então o erro é falar que excluindo-se. Volta comigo aqui, letra C agora. Nome da família, compreendido como a comunidade formada por indivíduos da mesma família, consanguínea, não podendo ser aplicado aos casos parentesco por afinidade. Está tudo errado aqui essa parte. Ó. Vamos lá. O que que fala lá o texto legal no artigo 5º, inciso 2? Fala assim, o nome da família compreendido como a comunidade formada por indivíduos, através, ó, por indivíduos, através de laços naturais, mas não só através de laços naturais, como também de afinidade, de afetividade. Então afinidade, afetividade, ou por vontade também, por vontade expressa. Perfeito? Então não se esqueça aqui desse detalhe. Então, através de laços naturais, afinidade, afetividade ou por vontade expressa. Por isso eu erro aqui da letra C. Avançando, próxima, letra D. Em qualquer relação íntima de afeto na qual o agressor conviva ou tenha convivido com a ofendida, desde que comprove a coabitação. Está errada essa parte. Não precisa ter o que? A coabitação. Pelo texto legal fala independente, ó, independente, de coabitação Ah, professor, entendi. Independentemente de coabitação, e ó, vou colocar aqui para vocês o um enunciado da súmula 600 do Superior Tribunal de Justiça. O que que a súmula 600? Fala na verdade, o enunciado da súmula 600 vai é falar que, para incidir a lei Maria da Penha envolvendo violência doméstica familiar, independe de coabitação, tanto se envolver ali nome no doméstico, na relação de afeto ou também aí no âmbito familiar. Então independe de coabitação. E por fim, ó, letra E. Nome da família, compreendido como a comunidade formada por indivíduos que são, ó, que são ou se consideram aparentados, unidos por laços naturais, por afinidade, afinidade ou por vontade expressa. Tá bom? Gabarito aqui, ó, letra E. A fundamentação você vai pegar com osteio no artigo 5 inciso 2 da Lei Maria da Penha. Então, gabarito letra E de escola. Vamos lá, próxima questão. Com base no artigo 7 da Lei Maria da Penha, avalie as formas de violência doméstica e familiar contra a mulher, listadas a seguir. Primeira forma de violência doméstica e familiar contra a mulher: violência física. Entendida como qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal. Está vendo? Que ofenda sua integridade ou saúde corporal, certinho. Isso está previsto lá no artigo 7o, inciso 1 da Lei Maria da Penha. Aí vem a segunda assertiva. A violência sexual, entendida como qualquer conduta que a constranja, a presenciar, a manter ou participar de relação sexual não desejada mediante intimidação ameaça coação uso da força também está certo porque lá o artigo 7 da lei Maria da Penha vai trazer muito mais do que está aqui na redação do artigo da redação da violência sexual vai trazer muito mais ou seja o marido que vem a forçar um homem ou a mulher que vem a forçar outra a realizar um aborto isso numa relação íntima de afeto, por exemplo, envolvendo violência doméstica familiar, pratica uma violência sexual. O indivíduo que impede a outra, a mulher, de usar método contraceptivo também responde. Então o conceito de violência sexual não vai ficar adstrito só, por exemplo, a um crime contra a dignidade sexual. Crime contra a dignidade sexual, estupro. Estupro é uma violência sexual? Claro. Estupro é, estupro de vulnerável. Esse é um exemplo de violência sexual. A, violência, a importunação sexual... Mas a violência sexual, entenda na Lei Maria da Penha, é muito mais amplo do que os crimes contra a idade sexual. Então, se o cara, mediante força, violência física, força a mulher a realizar o aborto, ele vai responder pelo crime previsto lá no artigo 125 do Código Penal, que é denominado de aborto provocado sem o um consentimento da gestante. É um crime contra a vida, gente. Mas trazendo para a Lei Maria da Penha uma forma de violência sexual, porque ele forçou a mulher a realizar o aborto. Entenderam? Então não confunda, que aqui está trazendo um conceito em sentido amplo. 3. A violência moral, entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação e injúria. Perfeito. Está certo aqui também a é terceira. Então a primeira, a segunda e a terceira estão corretos. Porque a violência moral você vai entender que é o seguinte: ó, é a calúnia, difamação e injúria. Vamos avançar aqui, ó. então, gabarito letra E de escola. Show de bola? Então tem que acompanhar comigo aqui, ó, e ver que a maioria que vai ser cobrado vai ser o artigo 7 o artigo 5 São os artigos com mais incidência tratando-se da Lei Maria da Penha, tá? Disparadamente esses artigos aí você tem que ter na ponta da língua. Então estou trazendo questões para vocês que vai trabalhar em cima desse ponto ali específico dos artigos que eu mencionei, no artigo 7 o artigo 5 o artigo 10º, artigo 12 C, o artigo 16, o artigo 17, o artigo 41. São os artigos mais expressivos em cobrança de concurso público. Vamos para outra questão aqui, ó. São formas de violência doméstica e familiar contra a mulher? Segundo a Lei Maria da Penha, a violência, letra A, moral, entendida como qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal, tá errado. Você já viu que nesse caso não vai ser uma violência moral e sim o que uma violência física uma violência física e não uma violência moral violência moral consiste o que calúnia difamação e injúria b uma violência patrimonial entendida como qualquer conduta que a constrange a presenciar a manter ou participar de relação sexual não desejada mediante intimidação ameaça coação uso da força não aqui não é uma violência patrimonial e sim seria uma violência o que sexual Letra C, física, entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Não, aí aqui não é uma violência física, e sim uma violência moral. Tá bom? Violência moral que vai consistir ali na calúnia, difamação ou injúria. D, violência sexual, entendida como qualquer conduta que vise degradar ou controlar suas ações, comportamentos, crenças e decisões. Mediante qualquer outro meio que lhe cause prejuízo à saúde psicológica e autodeterminação. Não, pessoal, nesse caso aí, não é a violência psicológica. Ou melhor, não é a violência sexual. Pelo contrário, é a violência psicológica. E por fim, aqui, ó, a letra E. A violência psicológica. Entendida como qualquer conduta que lhe cause dano emocional e diminuição da autoestima, ou que lhe prejudique e perturbe o plano de desenvolvimento. Então, um gabarito aqui, ó. Letra E. Então você pode observar que essa questão está cobrando qual artigo, professor? Está cobrando o artigo 7 da Lei Maria da Penha. E veio a trocar ali ó, as formas de violência, uma pela outra. Uma questão fácil. Mas se você não está ligado na redação, você vai ficar com dúvida. Tem que ler os dispositivos para fixar esse conteúdo, tem que resolver questões. É ano que você consegue fixar. Volta aqui comigo, então gabarito letra E. Próximo. Aline, mulher que sofre violência doméstica, procura a Defensoria Pública para atendimento sobre as medidas protetivas da Lei Maria da Penha. Letra A: a autoridade judicial é a única competente para determinar o afastamento do agressor do lar? E aí, gente? É a única? Errado. Por quê? Se você pegar lá o artigo 12 C da Lei Maria da Penha, no caso que envolveu o quê? Uma violência doméstica e familiar contra a mulher, que a mulher esteja correndo perigo em sua integridade física, vida, ou integridade psicológica, o que pode ser determinado? Uma medida protetiva de urgência do afastamento do agressor do lar. E quem pode determinar? O juiz, regra geral, ou então o delegado de polícia que atua em município que não seja sede de comarca, ou então pelo policial que atua em município que não seja sede de comarca e não tem delegado de polícia disponível no momento. Então, a partir do momento que coloca ali que a autoridade social é a única competente para determinar o afastamento do agressor do lar, está delimitando muito, tem a situação lá do artigo 12c que traz outras autoridades que podem vir a determinar esse afastamento. Letra B, a Aline vai ter direito de ser notificada quando seu agressor for preso. E quando sair da prisão? Perfeitamente. Ou seja, ela vai ser notificada, tá? ela vai ser avisada. Quando o agressor for preso e quando o agressor sair da prisão. Então tem que ser informado. Qual é o erro da letra C? Ó? O rol de medidas protetivas é taxativo? Taxativo, pessoal, significa dizer que aquele rol não caberia uma outra medida protetiva de urgência a não ser o que estava ali. O que estiver ali, aliás. Então, assim, a Lei Maria da Penha vai trazer um rol de medidas protetivas meramente exemplificativo. Então, vai trazer os exemplos, mas não fica distrito só aquilo ali. Poderia pegar como medida protetiva de urgência as medidas cautelares, diversas da prisão que estão previstas lá no artigo 319 do Código de Processo Penal? Algumas sim, fazendo uma adaptação. Ah, então não fica distrito somente aquilo que está na Lei Maria da Penha? Não. Então o rol não é taxativo? Não. O rol lá de medidas protetivas, isso eu quero que vocês venham colar aqui, ele é o quê? Ele é meramente exemplificativo. Ele vai trazer exemplos de medidas protetivas de urgência, tá bom? Então coloca aqui exemplificativo. Agora um outro ponto importante, isso você não pode deixar de lado. Claro que você perguntar assim: de acordo com a lei Maria da Penha, são medidas protetivas de urgência? Então está perguntando para você quais alternativas abaixo? se encaixa dentro de uma medida protetiva de urgência prevista na Lei Maria da Penha. Aí você tem que seguir a literalidade do dispositivo. Mas esse rol de medidas protetiva de urgência ele não é um rol taxativo. Além dessas medidas protetivas de urgência, pode ser aplicado às outras com base na legislação aí especial. E um outro detalhe, gente, não se esqueça lá do artigo 4º da Lei Maria da Penha que fala que no que diz respeito à interpretação envolvendo violência doméstica e familiar contra a mulher, vai buscar o quê? os fins sociais que a lei se destina. Quais são os fins sociais que a lei se destina a envolver a violência doméstica familiar contra a mulher? Ou seja, coibir a violência doméstica familiar contra a mulher ou então que prevenir? Perfeito. Esse é o fim social aí que busca a lei Maria da Penha. Letra D. Aline, para facilitar o andamento do processo, poderá entregar a notificação ao agressor. Poxa só, a Aline foi vítima de violência doméstica familiar. Ela não poderá. Isso está expressamente na Lei Maria Penha, que ela não pode entregar notificação ao agressor. Tá bom? Letra E. A polícia não poderá ser acionada para auxiliar na retirada dos bens da residência do casal. Poderá sim. Inclusive, pode ser acionada até mesmo pela autoridade judicial. Então, aí, gabarito letra P de bola. Próxima questão. Elis, olha que interessante: Elis, mulher transexual, sofreu violência física e psicológica praticada por seu pai. Em razão disso, ela procurou a Defensoria Pública para adoção das medidas cabíveis. De acordo com o Superior Tribunal de Justiça, aplica-se a Lei Maria da Penha. E aí? Olha só: Elis é transexual. Beleza? Nesse caso, de acordo com o Superior Tribunal de Justiça, pode ser aplicada a lei Maria da Penha? Vamos lá, letra A. Aplica essa lei Maria da Penha, letra A, inclusive para postular as medidas protetivas de urgência em favor da vítima. Perfeito. Gabarito aqui, ó, letra A. Esse é o entendimento que você vai levar para a tua prova. A letra B. Desde que eles tenham realizado cirurgia ou procedimentos de transgenitalização? Negativo. Não traz aqui ó, essa condição. Coloca aqui, desde que, está trazendo uma condição. Só que não é uma condição trazida pela lei Maria da Penha. Não foi essa condição que trouxe a decisão do Supremo Tribunal de Justiça. não está errado. Letra C, desde que, comprovada a coabitação com o agressor. Não tem essa condição. Independe, independe de coabitação. Não se esqueça aqui o enunciado da súmula. 600, pessoal, do Superior Tribunal de Justiça. D, apenas se a ofensa estiver relacionada à orientação sexual da vítima. Errado. Tem nada a ver. E letra e. apenas se a ofensa estiver baseada no sexo biológico da vítima. Não, né? Porque se for baseada no sexo biológico da vítima, não poderia ser aplicado no caso do transexual. Então, nesse caso, vai ser aplicado sim a Lei Maria da Penha, isso envolvendo o quê? gênero feminino. Então pode ser aplicado um caso aí, uma mulher transexual perfeitamente esse é o entendimento do STJ, gabarito letra A. Agora sim, a Lei Maria da Penha não traz expressamente que ela pode vir a ser aplicada para transexual. Ela não traz expressamente. Isso é entendimento jurisprudencial. Só para deixar tudo bem claro para vocês. Próxima questão. Com relação às infrações penais no âmbito da violência doméstica e familiar contra a mulher, o Superior Tribunal de Justiça entende que letra A: as posições penais da Lei Maria da Penha são inaplicáveis às mulheres trans em situação de violência doméstica. Para para raciocinar, acabei de fazer uma questão agora que o Superior Tribunal de Justiça entende o quê? Que pode ser aplicado a Lei Maria da Penha para mulher o quê? Para mulher transexual. Perfeito? Então está errado falar em que é inaplicável. Na verdade, é aplicável. B, o princípio da insignificância é aplicável às contravenções penais praticadas contra a mulher no âmbito das relações domésticas. Errado, pessoal. Na verdade, aqui o correto seria o quê? Falar que é inaplicável. Onde está a fundamentação disso, professor? Tem algum artigo de lei falando que não é aplicado o princípio da insignificância envolvendo violência doméstica e familiar contra a mulher, independentemente se é crime ou contravenção penal, não tem nenhum artigo a respeito disso. Você vai pegar, na verdade, a súmula. Então é a súmula 589 do Superior Tribunal de Justiça, que fala que não é aplicado o princípio da insignificância nos crimes e nas contravenções penais praticados sob o contexto de violência doméstica e familiar contra a mulher. Então o embasamento é em cima da jurisprudência da súmula ali. C. Ameaça a vítima na presença de seu filho menor de idade justifica a valoração negativa da culpabilidade do agente. Perfeito. Ou seja, ele vai ameaçar a mulher. E ameaçou a vítima ó, na presença de seu filho menor de idade. Ou seja, do filho da mulher. Entendeu? Aí o que A reprovabilidade, obviamente, da conduta dele é maior. Não, na hora que for aplicar a pena, o juiz vai verificar isso. Gabarito letra C de casa. Letra D. A contravenção penal praticada com grave ameaça contra a mulher no âmbito doméstico admite a imposição de pena restritiva de direitos. Presta atenção. Primeiro, aqui que falou a respeito de uma contravenção penal. E o segundo ponto interessante aqui é que essa contravenção penal ela foi praticada com grave ameaça contra a mulher. Nesse caso, vamos pegar o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, não admite a imposição de pena restritiva de direitos. Você vai pegar como referência, ó, agora, ó, súmula 588 do Superior Tribunal de Justiça. Então, essa súmula vai falar o seguinte: crime ou contravenção penal praticado com violência ou grave ameaça à mulher, então, crime ou contravenção penal praticado com violência ou grave ameaça contra a mulher. Não é aplicado. Tá? Não é aplicado ali a conversão da pena privativa de liberdade em restritiva de direito. Não cabe essa conversão. Proibição expressa no enunciado da Suma 588 do Superior Tribunal de Justiça. entendimento do STJ. E entendimento: o que? Sumulado. Letra E. Caracteriza Bizenghi de incidência da qualificadora de motivo torpe de feminicídio praticado contra a mulher em situação de violência doméstica. Errado. O STJ entende que não caracteriza a esse da qualificadora do motivo torpe. Você vai colocar aqui que o STJ e a doutrina majoritária entende que a qualificadora do motivo torpe é uma qualificadora subjetiva, porque está qualificando o crime pela motivação do agente. Por exemplo, ah, o indivíduo foi matou a mulher porque ele queria ficar com a herança da mulher uma qualificadora por motivo que? Torpe. Motivação que é, culminou ali na morte da pessoa, motivação que foi realizada pelo agente para tirar a vida do sujeito passivo, foi o que? Foi uma torpeza, que ele queria ficar com a herança da esposa. Então qualificou por motivo torpe. Mas o STJ entende também que o feminicídio poderia ser compatível com a qualificadora do motivo torpe. Porque o STJ entende que a qualificadora. Do feminicídio é uma qualificadora objetiva e não subjetiva. Por isso, a compatibilidade da qualificadora do feminicídio com a qualificadora do motivo torpe. Então, repetindo, a STJ entende que qualificadora do motivo torpe é uma qualificadora subjetiva, doutrina majoritária também. Já no caso do feminicídio, que é um homicídio qualificado tendo em violência doméstica familiar contra a mulher, ou menos espírito discriminação com condição. Sexo feminino, mais especificamente envolvendo ali a violência doméstica familiar, o STJ entende que é uma qualificadora objetiva. Já a doutrina majoritária entende que o feminicídio é uma qualificadora subjetiva. Enfim, por que o STJ tem esse entendimento? Porque ele entende que poderia ter uma qualificadora do motivo todo, que é uma qualificadora subjetiva, sendo compatível com o feminicídio, que é uma qualificadora objetiva. Por isso essa compatibilização. Mas de acordo com a doutrina não teria compatibilização, porque a doutrina majoritária entende que o feminicídio é uma qualificadora subjetiva, que leva ao quanto o quê? A motivação do indivíduo ter praticado ali é, o homicídio contra a mulher. Tá bom? Então, gabarito aí, letra C de casa. Avançando, próxima questão. Haja vista a lei Maria da Penha, assinale a alternativa ó, correta. Letra A. A mulher em situação de violência doméstica é assegurada a manutenção do vínculo trabalhista quando necessário afastamento do local por até um ano. O erro está aqui, ó, no prazo. Porque, pela Lei Maria da Penha, pode ser mantido esse vínculo trabalhista por um prazo de até ó, seis meses. Tá bom? Então, a letra A está errada. Por até seis meses. B. A mulher em situação de violência doméstica é assegurada a remoção imediata para outra localidade. E, na impossibilidade disso, o afastamento sem prejuízo tá, dos vencimentos por período de até um ano. Olha só. Não fala em afastamento a Lei Maria da Penha. Não traz o afastamento, mas também não vai trazer nenhum período. Se não traz o afastamento, não traz nenhum período na verdade a lei Maria da Pen é assegurado que a remoção e essa remoção ela tem que ser uma remoção imediata então é assegurada uma remoção ó imediata então letra B errada letra C em caso de flagrante delito por crime de cumprimento de medida protetiva de urgência não há possibilidade de concessão de fiança pessoal tá errado existe sim a possibilidade de concessão de fiança. Só que essa concessão de fiança, ela só pode ser determinada por quem? Pelo juiz, pelo magistrado. A autoridade policial, o delegado de polícia pode determinar ali a fiança? Não pode, não pode. Porque a própria Lei Maria da Penha, ela traz expressamente, lá na parte do crime, que é o artigo 24A, vai os seus parágrafos, e um dos parágrafos fala que quem concede a fiança é o juiz. Porque a fiança só pode ser concedida pelo magistrado, só pode ser concedida pelo juiz. Então, se quer na tua prova que o delegado de polícia pode arbitrar a fiança no crime de cumprimento de medida protetiva de urgência, está errado. Porque ele não pode, porque tem que ser juiz. Mas falar que o crime é inafiançável é um equívoco. Porque o crime cabe fiança, sim. Só que delimita quem pode arbitrar essa fiança. Que no caso é a autoridade policial. Ou melhor, opa, desculpa, que no caso é a autoridade judicial. Pelo amor de Deus. Falei que é só o juiz. O delegado não pode arbitrar a fiança. Então, deixando bem claro: quem arbitra a fiança é o juiz. Isso no crime de cumprimento de medida protetiva de urgência. Tá bom? Especificamente nesse crime. D. A mulher em situação de violência doméstica comprovada é assegurada a prioridade para matricular seus filhos em instituição de educação básica mais próxima a seu domicílio. Perfeito. Então, ela comprovou que ela está numa situação de violência doméstica, vai ser assegurado com prioridade ali o quê? Que ela realize a matrícula de seus filhos. Instituição básica mais próxima do seu domicílio. Então, pessoal, gabarito aqui, ó, letra D de dado. Letra E. A mulher em situação de violência doméstica tem a opção de propor ação de divórcio no Juizado de Violência Doméstica Familiar contra a Mulher inclusive com a tua pretensão relacionada à partilha de bens. Não, essa parte aqui não. Partilha de bens para da família. Não vai ser o juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher, não. Tá bom? A ação de divórcio, sim. Mas a ação de divórcio, ela vai ocorrer no juizado de violência doméstica e familiar. Por exemplo, a mulher foi vítima de violência doméstica e familiar, ela pode propor a ação de divórcio ali no juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher. Perfeito? Agora, se... Antes dela ter sido vítima, ela já estava querendo se divorciar. E já está tramitando ali numa vara, especificamente uma vara de família, essa separação. Então, nesse caso, pessoal. Nesse caso, acontece o quê? Vai continuar tramitando onde foi proposta inicialmente. Não vai para o juizado. Tá bom? Então, o gabarito aqui, ó, letra D ditado. Vem comigo. De acordo com a Lei Maria da Penha, em todos os casos de violência doméstica e familiar contra a mulher. Feito o registro da ocorrência, deverá a autoridade policial remeter no prazo de 48 horas expediente apartado ao juiz com o pedido da ofendida para a concessão de medidas protetivas de urgência. E chegando esse expediente apartado para o juiz, o juiz também terá o que, pelo texto legal, 48 horas para decidir se concede ou não a medida protetiva de urgência. Então qual a alternativa que preenche corretamente a lacuna no trecho acima? Gabarito letra E de escola, tá bom? Ah professor, então a letra E de escola perfeitamente. Vamos resolver aqui ó mais uma questão agora para a gente finalizar esse evento aí específico para a guarda municipal. Então vocês vão ver que as questões vão vir nesse sentido. Algumas bancas podem vir a colocar uma situação hipotética. E é necessário vocês terem aula com quem tem conhecimento da parte de jurisprudencial também, justamente por quê? Para mostrar para vocês aquilo que é entendido pelo STJ. Porque pode vir a ser cobrado. Ah, mas eu não estou fazendo concurso para carreira jurídica, não interessa. Depende da banca, ela pode vir a cobrar isso. Então assista a aula comigo que vocês vão ver aí efetivamente todo o entendimento de jurisprudencial. E vou entender também a aplicação da Lei Maria da Penha. Porque não adianta você ficar decorando. Né? No seu dia a dia você tem que entender. Perfeito? Então vamos aqui finalizar. Relativamente aos termos da lei federal, Lei 11.340-2006, Lei Maria da Penha, assinale a alternativa correta. Letra A. O poder público desenvolverá políticas que visem garantir os direitos humanos das mulheres no âmbito das relações domésticas e familiares, no sentido de resguardá-las de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Perfeito. Essa é a redação, que está dentro da Lei Maria da Penha. Tá bom? Aí vem a letra B. Ó. A Lei Maria da Penha não prevê a violação patrimonial como forma de violência doméstica-familiar contra a mulher. Errado? Prevê sim. Tá? É Uma das formas de violência doméstica familiar contra a mulher é a violência patrimonial, que consiste o quê? Na subtração dos bens da mulher, na retenção, no dano. Então está lá no artigo 7o, como uma das formas de violência, a violência patrimonial. Então consiste sim numa violação patrimonial. Letra C: A conduta de caluniar, difamar ou injuriar a mulher no âmbito doméstico familiar é prevista na Lei Maria da Penha como uma forma de violência psicológica. Errado. Eu já disse para vocês várias vezes que falou em calúnia, difamação e injúria, qual é o tipo de violência? A violência é essa aqui, ó. É violência moral, tá vendo? Então é violência moral e não violência psicológica. D. O delegado poderá conceder liberdade provisória ao preso no caso de risco à integridade física da ofendida ou a efetividade da medida protetiva de urgência. Errado? Aqui ó, presta atenção. Não poderá, não poderá ser concedida. Vou colocar aqui, não poderá ser concedida a liberdade provisória ao preso dos casos de risco à integridade física da ofendida ou efetividade da medida protetiva de urgência. Então, se a vítima de violência doméstica familiar está sofrendo risco em sua integridade física, não poderá ser concedida liberdade provisória. Por isso está errada aí a letra D. E por fim, ó, a letra E. A violência doméstica familiar contra a mulher não constitui Forma de violação dos direitos humanos. Pessoal, tá errado. Isso está no texto legal. Você pega lá consteio no artigo 6 da Lei Maria da Penha. Que fala o seguinte: que a violência doméstica familiar contra a mulher constitui sim uma forma de violação dos direitos humanos. Perfeito? Então, só para corroborar, gabarito aí, ó. Letra A. De água. ou de águia. É isso aí, pessoal. Então finalizo aí com vocês nosso evento aí específico para a Guarda Municipal. Quer ser aprovado para a Guarda Municipal, não perca essa oportunidade, vem estudar como para concurso. E você ainda que não me segue nas redes sociais, ó, vem aqui, ó, vou passar para você o meu Instagram. Instagram aqui, ó, arroba prof. pequeno. dá uma moral aí, segue o professor. Posto dicas diariamente na parte de direito penal e legislação penal especial. Um abraço a todos, fiquem com Deus, tamo junto e até a próxima.